Consultores, todo dia é dia de consultoria. Estamos aqui em mais um vídeo da nossa série Manipuladores de Alimentos e hoje eu quero falar com você sobre aprendizado. Durante a consultoria ou até mesmo durante o seu papel como RT no serviço de alimentação, uma coisa que você deve respeitar é o aprendizado de cada manipulador. Quer saber mais sobre isso? Então fica comigo nesse vídeo. De consultoria ou durante, né, o seu trabalho como RT, você lida com os manipuladores o tempo todo. Na verdade, né, a gente está ali para trazer mudanças, a gente está ali para trazer adequações que aquele estabelecimento precisa, não só para produzir alimentos seguros e atender à fiscalização sanitária, mas também para o bom funcionamento de cada processo. E aí, nesse momento de capacitação, de, né, mudanças e adequações, a gente precisa levar em conta o aprendizado do colaborador. Sim, as pessoas não aprendem iguais, tá? Então, algumas aprendem mais ouvindo, outras mais, né, vendo, outras mais fazendo. E eu preciso entender essa equipe para trazer o aprendizado de uma maneira que atinja a todos. Então, é muito comum o consultor, ele treinar uma equipe e achar que no outro dia todo mundo tem que fazer aquilo que ele falou. E na verdade, nem todo mundo aprendeu da mesma maneira, nem todo mundo absorveu o conteúdo da mesma maneira. Então cabe a você, consultor, você RT, entender a sua equipe, entender o grau de aprendizado de cada um, a maneira como cada um aprende e trazer os seus conteúdos, trazer seus treinamentos, trazer as adequações baseadas nessa capacidade de aprendizado dessa equipe. Aí sim você terá bons resultados aí das adequações, das suas capacitações, de todos os processos que você precisa mudar, corrigir ou até mesmo implementar. Tá certo? Espero ter te ajudado. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, clica lá no sininho para receber as nossas notificações. Toda semana tem vídeo novo para você. Tem dúvida? Deixa aqui embaixo nos comentários. A sua dúvida vira um vídeo. Te espero no próximo vídeo. Até lá!